Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje nós vamos analisar o canal de quem? Do Ivan Borgatti. Então, faça que nem a Kátia, a Bruna e a Joyce que pediram o Ivan Borgatti. E coloca aqui nos comentários também qual é o canal que você gosta pra gente analisar. Muito obrigado aí, desculpa a demora, demorou um pouquinho aí pra vocês, tá? Mas chegou a vez de vocês. E lembrando, galera, que se de repente o canal que você gosta não esteja aqui neste canal, eu vou deixar na descrição mais alguns canais que eu também faço análise. Vai lá, dá um pulinho lá. Quem sabe o canal que você quer não esteja nesse aqui, mas sai em outro canal que eu também analiso, beleza? Dá essa força aí, desce lá embaixo na descrição e segue nossos outros canais, beleza? Então, sem conversa fiada, sem papo, sem enrolação, sem vinheta, a gente vai analisar aqui o canal do Ivan Borgatti. Bora! O Ivan Borgatti, ele tem 379 mil inscritos e 377 vídeos. O vídeo mais visto dele aqui tem 3,4 milhões, foi postado há 5 meses. O segundo tem 3,1 milhões, postado há 1 ano. O terceiro tem 2,4 milhões, postado há 5 meses. E o quarto, 1,7, postado há 1 ano. Mas o que importa pra gente são aqui, ó, os números. Ivan Borgatti é 877 vídeos postados, 379 mil inscritos, mais de 133 milhões de visualizações. O canal aqui, com certeza foi registrado no Brasil, mas não está aparecendo. O tipo de canal também não aparece. Foi criado esse canal em 2013. Dá uma olhadinha aqui embaixo. Aqui embaixo são os ganhos que ele tem dia a dia, tanto em dinheiro quanto em seguidor. E a gente sobe aqui de novo. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui, se a gente olhar, ele ganhou nos últimos 30 dias 8 mil seguidores, teve uma queda aí de 11%. O Ivan, ele ganha uma média de 1.400 dólares e já pôde chegar a 22 mil dólares. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Aqui são as visualizações, ó. 2.754, 2.716. Aí aqui teve quanto? 1.780, 4.916. E aí foi, né? Teve uma quedinha aqui, mas o que importa pra gente é aqui, ó. O azulzinho. 5.698. E teve uma queda aí de 14% nos últimos 30 dias. Vamos pegar esse número aqui, vamos jogar na calculadora. 5.698. Vamos lá. 5.698.000. Muito bem. Agora eu vou explicar para vocês como funciona o YouTube, as engrenagens aí, como ele gera dinheiro, né? Gera receita, como ele paga a gente que é criador de conteúdo, beleza? Então vamos lá. Para ele gerar receita, funciona assim: ele vende as propagandas, né? Os espaços ali no começo, no meio ou no fim do vídeo, que você já está acostumado, para quem quer anunciar. E aí, isso gera receita e ele faz pacotinhos de mil, que é chamado de CPM, que é o custo por mil. Ele pega esse valor, fica com 45% para ele e paga a gente, que é criador de conteúdo, 55% também em pacotinhos de mil. Só que aí é chamado de RPM, né? Que a receita por mil é quanto a gente ganha. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer igual o YouTube aqui, vou pegar esse valor, vou dividir por mil primeiro. Vamos lá. Dividido por mil. Deu 5.698. Aí agora eu vou pegar o RPM, tá? Então o que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar o RPM do meu canal, tá? Ó, o RPM do meu canal tá 60 centavos de dólar. E lembrando vocês, galera, que não é qualquer um que faz isso não, hein? Então eu acho que eu já mereço o like de vocês aí e a inscrição, que não é qualquer canal que mostra o seu painel enquanto recebe o RPM, beleza? Então vamos pegar aqui e vamos multiplicar por 0,60, que é o RPM do meu canal. Certo, agora o que a gente vai fazer? Deu 3.418. Aí a gente vai ver quanto está o dólar hoje. Hoje o dólar está 5,47. A gente volta aqui e multiplica por 5,47. Deu 18.700. Só que o que acontece, galera? O YouTube, quando você recebe dele, lá nos Estados Unidos já fica retido já os impostos do país. Quando chega no Brasil não é diferente. Então, juntando os impostos que sai lá dos Estados Unidos, impostos aqui do Brasil, dá mais ou menos aí 35% de impostos. Vamos ver quanto vai dar. 12.155. Lembrando, galera, que 100% desse valor, só o dono do canal ou quem administra o canal para ele é que sabe, tá? A gente faz uma simulação aqui em cima do site que mostra pra gente as visualizações e eu uso o meu RPM aqui pra gente ter uma base mais certinha aí de quanto é o valor, beleza? Galera, lembrando, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar todas as notificações para não perder nenhum vídeo aqui. Deixa nos comentários quem você quer aqui, tá? Assistir.
E se caso não tiver aqui, dá uma olhadinha na descrição, que eu tenho outros canais também de análise. Se inscreve lá, dá essa força pra gente, beleza? Até o próximo vídeo e tchau!